Nós estamos aqui recebendo nos nossos estúdios um parceiro especialíssimo do programa de Tudo Um Pouco. É o pastor... É nóis! O Meira, e ele vai contar as novidades aqui do seu ministério Alta Temperatura e o lançamento do livro Pequenas Faíscas. É verdade. Pastorzão, clima tá quente aqui, viu? Junto, tá quente, Esquentou aqui o negócio. Esquentou. É isso verdade. Mesmo. E vai esquentando para depois explodir, né? Claro, aí vai explodir em bênção, em graça, em unção. É verdade. E nós chegamos para profetizar e liberar sobre a tua vida aí, em nome de Jesus, um dia de explosão, explosão de alegria, de paz. Tem até uma história de uma menina ansiosa, esperando em Deus. Ela falou, papi, o senhor prometeu que me abençoar. Como é que a menina falou? Papi. Ah, é muita intimidade, né? Não, claro. É. Deus fala comigo, senhor Labastéria. Que é o pessoal fica falando, o que é Labastéria? Tá falando, não, é um apelido mistério. Espiritual. aí a menina falou assim, ô papi, o senhor falou que me abençoar, tá demorando, eu não tô aguentando mais, tá difícil. Aí Deus falou pra ela, é o seguinte, eu não te prometi que ia explodir? Falou, foi. Pra explodir, primeiro tem que esquentar. Depois tem que queimar tudo. Então virá um forte clarão. E às vezes quando esquenta é meio complicado, né? Que esquentar nos fala de aflições, enfim. Mas já tem aí uma explosão de vida, de paz pra sua vida. Isso aí é viver em alta temperatura. Alta temperatura. Aí, ó. É verdade. Essa questão de mundo espiritual, isso tem tudo a ver, porque eu acho que aconteceu até essa questão de sair fora do ar, a televisão. Não, todo gerador, os picos de energia na região porque, aqui. Né, o inimigo ele não fica satisfeito quando a luz do Senhor ela chega. E a gente havia comentado ali da Luciana Gimenez, né? Ela estava nas questões espirituais. E a gente parece sabe... que o negócio estreitou pro lado dela. Não, e eu ainda comentei assim, ainda falei assim, ó, e pra gente fazer esse programa, são valores espirituais que estão e há uma guerra estabelecida. Com certeza. 2 minutos depois, caiu a luz. Mas nós oramos, e na voltou, mesma hora tá voltou, porque Deus ele é maior, e o propósito dele é maior, né, Hudson? Isso é Fala em propósito, conta pra gente o propósito da sua vida, da sua conversão. Pois é, rapaz, olha, eu sou crente há 19 anos, né, eu já tenho contado, inclusive já vamos poder falar sobre os nossos livros, que antes de conhecer Jesus, há 19 anos atrás, eu fui uma pessoa extremamente dependente de drogas, todo tipo de drogas, bêbado, de beber álcool puro. Já fui feio, Carol. Você acredita? Então Deus operou um milagre. Deus operou um milagre. Aí o infeliz falou pra mim, você foi feio, né? Por dentro e deixou de ser. Por fora você continua. Foi olha, rapaz, não brinca com fogo. Mas é verdade. E um dia... Eu e Carol já não gostamos de zoar, ainda chega assim aqui. Não, mas eu cheguei. Fala pra ele como que é o seu perfil, chassi o quê? Chassi de frango, olha. Chassi de frango, é verdade. Ô Jesus, eu era mais que dava, dando para listrado de uma lista só, né? Isso aí é antigo, hein, cara? Essa é antiga. É verdade. Mas eu conheci Jesus dentro de um ônibus, cara. Me presta esse livro aqui, deixa aqui, eu te falar. Esse aqui, ó. Inclusive, o Jesus volta-se pra ele. Olha lá, pra dois ali. Onde? Aqui? Ali, ó. Olha lá. E você fala pra cá, agora aqui, ó. Coordenação motora. Vai tudo pra cá, porque o homem faz uma coisa cada vez. É verdade. A direita é essa, a esquerda é essa. Então é o seguinte. Nesse livro aqui eu conto. E em 96 eu tive um princípio de overdose. Eu fiquei muito mal. Eu já havia crescido, né? Passando por várias clínicas, todo tipo de ajuda que você imaginar. Já fui em sede de macumba, ser benzido. Já aconteceu de tudo comigo. E eu tive um princípio de overdose, fiquei muito mal e eu procurei ajuda. Sim. Aí meu irmão falou assim, não, você não tem conserto, cara. Não tem mais jeito, nós já fizemos de tudo por você. Você tinha ficado, desculpa, quanto tempo usando drogas? Uns 7, 8 anos. Tá. Aí continua. E bebida mais. Então, o que que acontece? Ele pegou e falou, você vai embora, que você não tem jeito. O negócio seja cadeia, você vai morrer. Então eu falei, realmente eu não tenho jeito. E no que eu fui pra um boteco pedir uma cerveja, o meu irmão mudou de ideia. Falou, olha, chamei o Hudson lá. Quando eu cheguei, ele falou, você vai naquela igreja, tem um cara ali que ele vivia pior do que você. Se ele não te ajudar, você não tem mesmo conserto. Então eu fui. Dali eles me encaminharam pra uma casa de recuperação e eu fiquei 2 meses sendo evangelizado. Quando eu saí da casa de recuperação, uma mulher na rodoviária falou assim, ah, você é aquele menino da recuperação. Toma minha Bíblia, Deus mandou você meditar em Romanos 6, 23.
Aí eu falei, o que é meditar? Eu não sou Buda. Ela falou, não, é ler. Você sabe ler? Eu falei, mais ou menos. Aí ela falou, você lê. Aí ela guardou pra mim aquela página, e quando eu fui guardar a Bíblia, que era uma Bíblia muito pequenininha, papel de pão, faltando páginas, quando eu fui guardar, eu achei um pacote de maconha. Nossa, no dia que ele saiu e aí, da casa de recuperação. E aí, pela primeira vez, eu ouvi o Papito falar comigo. E então ele falou assim, olha, Hudson, eu fiz por você, cara, o que você não pôde fazer. Eu te libertei. Amém. Mas você precisa escolher. Leia Romanos. Está escrito que o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus em Jesus é vida eterna. Então eu falei, espera aí, depois de 5 horas eu decidi dar minha vida para Jesus. E já tem aí 19 anos que tudo mudou. E hoje eu tenho podido andar isso pelo mundo. Isso aqui tá nesse livro aqui, isso, né, pastor? Isso está nesse esse livro, aqui, ó, que é a segunda edição. Já a segunda Jesus edição. Jesus volta-se para ele. Isso. Agora, pastor, o senhor também, com o Ministério Alta Temperatura, isso era um programa, hoje é um quadro dentro do programa Balai, para atingir a rapaziada aí, eu né? Eu sou um garoto de programa, né? Pois é, ué, agora você faz programa dia de sábado, né, cara? É verdade, um garoto de programa gospel, né? É. O que que acontece, Carol? Eu fiz o Alta Temperatura durante quase 3 anos, certo. Aqui no De Tudo, começou aos sábados, depois veio para dentro do De Tudo um pouco, isso. Eu tive o privilégio de caminhar aqui com vocês durante 1 ano, e agora o Alex nos convidou para fazermos reportagens para ele. Então eu faço o Alta Temperatura, faço matérias, eu viajo bastante, então eu trago coisas de fora também para o programa do Balaio, além da rádio. Toda terça a gente tem o Alta Temperatura na Rádio Super. Qual é isso aí. Às 15 horas. Isso. Agora aqui, pastorzão, esse aqui foi um fruto também do programa Alta Temperatura, né? Esse foi. Livro aqui. Esse aí. O que, que é esse livro aqui? Mundo pra Jesus. É, e aqui sou eu de cabeça pra baixo, né? Tá vendo aí? É. Não, fácil? O pessoal de casa, pessoal, vocês não estão vendo. E não é assim, não. É assim mesmo. É verdade. Lá. O pessoal pega o livro e fica virando. Falou, mas como que é o certo? Eu falei, tá tudo certo, querido. Tá tudo dominado, você faz do jeito que você quiser. Se começar a ler de trás pra frente, também dá. Porque não são tem mensagens, problema. São reflexões. São reflexões. O que é? Esse programa aí, esse livro, nós transformamos 60 programas em alta temperatura em reflexões. Os temas são os mesmos temas que foram ao ar pela Rede Super. Então, pelo YouTube, você consegue assistir cada um dos vídeos e também. E aqui, aonde pode adquirir pois todos é. Esses produtos? Nós temos um site, né? O nosso site é www.hudsonmeira.com.br. No momento, nosso site, a loja está fora do ar, somente a loja. Nós estamos reformulando todos os nossos materiais, eu estou aqui com vários lançamentos. Então, como a gente vem com muita coisa nova, Serginho e Carol, então a gente agora está vendendo o nosso material apenas nas igrejas por onde eu passo. Ah, entendi. É sabido da galera que eu viajo toda semana e onde eu vou eu levo meu material. Entendi. Aqui tem agora só os DVDs, mostra aqui pra gente. Tem os DVDs, João Batista, O Maluco, Beleza. É verdade, é. Isso aí foi ministrações no culto da terça-feira, culto fé na terça-feira, não é isso? É onde o eu tenho cabuloso caminhado. Poder do Espírito Santo, é, ali uma bateria. Muito teológico, né? Claro. Esse isso. Cabuloso poder do Espírito Santo, Serginho, tem muita gente que fica questionando o agir de Deus, o mover do Espírito, e fala, mas eu acho que o Espírito Santo não faz isso, não faz aquilo. E um cara um dia me questionou, falou assim, quem me garante que isso aí é do Espírito Santo? Me explica. Eu falei assim, eu vou te pedir uma explicação, se você me der, eu te explico tudo do Espírito Santo que você quiser. Ele falou, qual é a sua pergunta? Eu falei, por que que a vaca preta come capim verde e dá leite branco? Ele falou, não sei. Você não sabe nem sobre a vaca? Você quer saber sobre o Espírito Santo? Então você vai cuidar de saber. Agora, aqui tem esse livro aqui. Também. Não, peraí. Agora esse aqui que é o lançamento, que esse aqui que é o top de linha agora, né? É o Pequenas Faíscas. O que, que é esse livro aqui, pastorzão? Esse livro aí a gente fez algumas seleções de aproximadamente 400 frases. Uau. Que foram tiradas dos sermões que eu tenho pregado aí pelo Brasil. Todas elas objetivam aquecer a sua temperatura e divertir. Nosso ministério tem duas marcas, inclusive eu ministro algumas conferências de alta temperatura pelo Brasil com 2 objetivos, levar alegria e também o poder do Espírito Santo. Só uma frasezinha aqui do livro aqui. Tá reclamando porque ninguém te dá uma mãozinha?
Sinto muito, mas somente espera uma mãozinha dos homens aquele que ainda não experimentou o poder do forte braço de Deus. Espera em Deus. É. Aí, ó. É, que tem gente que reclama, eu não tenho sobrenome, eu não tenho dinheiro, ninguém me ajuda. Quem te ajuda é Deus, rapaz. E se alguém entrar na benção aí, isso tem que ser. Aqui tem camisa, não, né? Ali, olha e aquela... essa camisa aqui do ministério. Essa é uma das frases do livro também. Seus heróis morreram de overdose. É uma pergunta, né? É isso. O meu morreu de amor. Aí. Jesus. Uau. É isso aí. Tá que ali? Bacana, meu pastorzão. Pastor, e tem outra. Tá chegando no final. Já acabou? Já puxa, acabou. Porque então eu aqui é de um tudo um pouco. Aqui. Pode dar um presente só pra isso. Galera aqui. Oh, aí, ó. Ah, é um lançamento nosso também. Ah, é que nóis. Nossa, esse é um que presente linda. Pra você. O Leozão tá ali. Aí, Leozão. É nóis, viu? Bacana manga demais. Manga comprida, que manga linda. Comprida, é lançamento. Ela. Essa é a blusa que mais sai. No Brasil inteiro, onde eu chego, a galera fica doidinha. É nóis. E... fica com a inveja não, viu, Serginho? Sabe por quê? Não, eu não. Aí, ainda tem rolou pro Serginho também. Aí, ó. Ô, Serginho, então peguei. Vamos lá, um, dois, três e... Aqui, ó, então pra gente aqui, antes de continuar com o programa, aqui juntinho com o Woods aqui, a gente olhando pra aquela câmera do Lução ali, ó. Vamos lá. Um, todo dois, mundo três junto. E... É nóis! É isso aí, hein, galera? É isso aí, pessoal. Você vai ter que voltar junto. Mais, foi muito rápido. Vamos, foi bem rapidinho. Deixa eu só deixar aqui um contato, claro. Então. Deixa fala eu só com a deixar, gente. Olha que legal. Deixa eu deixar aqui. É o seguinte, eu quero estar com você aí na sua igreja também. Se você quiser nos convidar para o seu evento, acampamento, culto, amém, enfim, seja para jovem, adolescente, adulto, vai lá no meu site www.udsonmeida.com.br ou pode telefonar no 31 8489 9891. Tá certo? É isso aí.